Quer vencer de verdade? Então pare de anunciar seus planos. Enquanto muita gente fala sobre o que vai fazer, quem realmente vence já começou. Não procure aprovação. Não tente convencer quem duvida de você. Use o silêncio como estratégia. Acorde mais cedo. Estude mais. Trabalhe mais. Evolua todos os dias, mesmo quando ninguém estiver olhando. Porque o sucesso não nasce do barulho. Ele nasce da disciplina. Cada esforço escondido hoje se transforma em um resultado impossível de ignorar amanhã. Lembre-se, quem perde tempo tentando impressionar as pessoas, atrasa a própria caminhada. Quem vence, constrói. Em silêncio. Então continue. Mesmo sem aplausos. Mesmo sem reconhecimento. Mesmo sem ninguém acreditar. E quando perguntarem como você conseguiu, apenas sorria. Porque o seu resultado vai falar por você.